Começou, segurou, mãozinha pra cima.
sei que está só começando, mas já dá para fazer uma avaliação dessa 15ª edição da Festa do Italiano? A festa é um sucesso que mantém a tradição de 15 anos. Ela veio para ficar e ficou e está agradando a todos. Macarrão de qualidade, vinho de qualidade, todo mundo na maior alegria. Mas a gente está vendo que aqui é só alegria. Esqueçam a tristeza, vamos aproveitar. Olha, se eu falar você que tem mais 20 ingressos sobrando lá, eu vou estar mentindo, eu acho que agora encerrou. A nossa festa é para 2.000 pessoas, chegou no limite que a gente quer. Você diria que tem bastante gente de Ouro Fino ou é mais de fora? Fora de Ouro Fino? Bastante gente de fora, mas é mais descendente, pessoal de Ouro Fino que saiu daqui e que aqui estão para rever os amigos. Essa festa veio substituir a festa do Ouro Fino Ausente, que foi um marco na época, né? Nós estamos homenageando famílias. Família Sala, Rivelli, Luca, família Gâmbaro, fizemos 15 anos de festa. Espero que alguém assuma daqui para frente mais 15. Ô Dila, fala pra gente de vocês aí dessa homenagem. Para nós foi muito importante, que foi uma oportunidade que o Círculo nos propiciou de reunirmos todos os nossos sobrinhos, até sobrinhos netos, já temos. E nós estamos muito contentes com essa homenagem, valeu. Fala aí, como é que é para vocês essa homenagem que o Ticlo está prestando a vocês, a sua família? Acaba que é sempre uma oportunidade de reunir a família toda, que é uma coisa que, como todas as famílias, a maioria das famílias, a gente vai postergando, é difícil ter uma festa onde a maior parte das pessoas vem. Resgatar um pouco da história das raízes também é bacana. Fala pra gente aí, pra você, pra sua família, o que que isso representa? Alegra muita gente, porque além do que, reúne a família. Então eu estou muito satisfeito de estar aqui nessa alegria com amigos, parentes e tudo mais. Ana Paula, fala pra mim o que você está sentindo da sua família estar sendo homenageada na Festa dos Italianos desse ano, na 15ª edição. A família Sala há muitos anos não reunia todo mundo como está sendo reunido hoje. Ah, uma homenagem muito boa, é muito bom estar junto com a família, principalmente essa festa italiana, que é bom relembrar, né, nossos vínculos com nossos descendentes. Para mim, assim, é importante por causa da reunião da família. É uma família que vem já de décadas. Tem gente vindo de Campinas, de Goiás, para prestigiar essa homenagem aos que vieram lá de Verona. Como é que o senhor se sente sendo homenageado pelo Círculo Italiano? Ah, trabalhado aqui de Rufino, estou me ajudando essa festa. Adeus esses italianos todos que tem aí, muito obrigado. E muito obrigado a todos os brasileiros que estão assistindo essa festa de Júlio Gâmbio, com 102 anos de idade. Primeira vez que vem ao Ouro Fino? Não, vem já faz um tempo. Tá gostando? Tô. É? Uhum. É japonês que gosta de festa italiana. Exatamente. Pegadinha no macarrão. Exatamente. Olha que legal. A massa é bom, né? Eu sou do Rio. Tem parente em Ouro Fino? Não, uma amiga que trabalha comigo. Primeira vez que vem pra cá? Primeira vez que vem pra cá. O que você tá achando da nossa cidade? Muito legal, muito animada a festa. Vai voltar? Com certeza. Tá gostando da festa da cidade? Gostando muito. Eu já tinha vindo pra Ouro Fino, aí voltei agora. E super legal a festa, todo mundo é muito animado. Você tem parente aqui ou como é que é? Não, vim pela amizade. Tenho uma amiga. Tudo agregado. Isso. Tem um pezinho na Itália ou não? É brasileiro? De longe, mas sim. Lucas, você tem parente aqui ou tá só passeando? Minha namorada é daqui. Quem que é tua namorada? A Bruna, tá ali atrás. A família é daqui. Não, mas qual é o sobrenome da família? Miranda Negri. Braço pro sogro aqui, aproveitar, né, a oportunidade. Ô, meu, vai fazer a média aqui, meu? Não faz? E a primeira vez que vem ao Ouro Fino? É a primeira vez, sim. Tá gostando? Tô gostando bastante. Recomendo e vem outras vezes? Venho outras vezes, sim, recomendo. Ó, agora eu tô aqui com a Bruna. A Bruna arrastou um batalhão de gente pro Ouro Fino. Bruna, como é que é isso? Você pagou ingresso pra todo mundo, é isso? Eu não, eu avisei que ia ter a melhor festa de Ouro Fino. E todo mundo queria conhecer Minas Gerais, Ouro Fino. Eu falei, bom, gente, se vocês quiserem ir, a oportunidade é agora. E a galera, topou na hora? Topou, então vamos. Aí tá todo mundo aí. Nem precisou pagar o ingresso pra ele? Nem precisei, eles pagaram o meu. Ah, que legal. Sou italiana também. Minha família é de Pinhal. Tô curtindo muita festa, muito boa. Passeando aqui, veio por quê? Fui convidado pelo um amigo meu daqui mesmo, de Ouro Fino. E fui muito bem recebido aqui. Pessoal, tá gostando? Muito. Podemos tá tomando vinho. Não tomamos vinho porque tá muito calor. Mas deixa pra noite, que a gente vai tomar um vinho sim. Prestigiando a festa, cara. Tem alguém conhecido, parente aqui? Tem parentes aqui. Muito bom. Qual que é a família? Família Ferreira. Ferreira. Ah, legal. E aí, tá gostando da festa?
É a segunda vez que eu venho, muito bom, muito bom. Você que é de Ouro Fino, trouxe essa galera, é? Eu trouxe todos esses moleques loucos aí. Você pagou ingresso pra todo mundo? Não, cada um pagou o seu, né? Oh. Não tem dinheiro pra tudo isso, não. Qual que é a tua família aí, meu? Não é italiana, é Ribeiro e Miranda. Ah, tá. Ribeiro, pai de pai, e Miranda, pai de mãe. Primeira vez que você vem à festa italiana aqui em Ouro Fino? Não. Vem sempre? Sempre. Gosta? Adoro. Você vem mais por causa do quê? Por causa do macarrão, do ovinho ou da bagunça? Por causa da alegria que é a festa, né? Ah, legal. Você vem aqui mais por causa da comida, por causa do vinho ou por causa da farra? Por causa do vinho. Ah, é? Vem passear? Vem passear. Primeira vez? Não, todo ano eu venho aqui na festa italiana. Ô, a festa tá excepcional. Estão gostando da festa? Opa, claro. Festa boa. Como sempre. Sandro, você veio a Ouro Fino porque você tem parente aqui, tenho, amigos, como é que é? Eu tenho parentes e aproveitei para prestigiar essa grande banda, que cabe lembrar que é meu tio, tio da minha esposa, que toca Seu Feliciano, já há muitos anos na estrada. E onde eles vão, nós acompanhamos, tá? São Paulo. Eu nunca não conhecia Minas e no caminho, quando eu conheci, comecei a ver, tô com vontade de mudar de São Paulo para Minas. Meus parabéns aos mineiros aí. O que você tá achando da festa? A festa tá ótima, como todo ano. Então, a festa é uma festa muito cultural, né? E eu já venho várias vezes pra festa, quarto ano seguido.